A palavra a sua excelência, o ministro José Antônio Dias Toffoli, advogado-geral da União, também disporá de 15 minutos. Excelentíssimo presidente Gilmar Mendes, do Supremo Tribunal Federal, senhor procurador-geral Antônio Fernando, defensor-geral, representante do Ministério da Saúde, da OAB, da Academia, minhas senhoras, meus senhores. Em primeiro lugar, gostaria de cumprimentar o presidente Gilmar Mendes pela iniciativa de convocação desta audiência pública. São inúmeras as ações que envolvem o tema aqui no Supremo e em todo o Poder Judiciário. São várias suspensões de segurança, de tutela antecipada, de liminar. Há o recurso extraordinário já com repercussão geral reconhecida e há também uma proposta da Defensoria Geral de súmula vinculante sobre o tema. Muito apropriado essa audiência pública. Não é o momento aqui de aprofundar nas questões jurídicas, na defesa de teses jurídicas, mas de agitar alguns pontos que, para a União, são extremamente relevantes sob o viés da abordagem jurídica, que é o que compete à Advocacia Geral da União. Gostaria aqui de, a pedido do ministro Temporão e dos técnicos que irão falar por indicação da União, de registrar que todos eles assinaram uma declaração de ausência de conflitos de interesses sobre o tema, senhor presidente, no que envolve as questões de medicamentos, as questões de políticas públicas na área e da indústria farmacêutica. Então, todos que falarão aqui, indicados pela União, assinaram um termo de ausência de conflito de interesse sobre o tema, o que é extremamente importante de se registrar, e o faço. A União, ela reconhece a absoluta essencialidade do direito à saúde. Não há que se dizer o contrário. A União reconhece, o Estado brasileiro reconhece, a Constituição positivou o Sistema Único de Saúde, considerado inclusive um modelo de organização na área de saúde, de uma maneira regionalizada e hierarquizada. É um corolário do direito à vida, à dignidade humana, tutelados não só pela nossa Constituição, mas pela própria Declaração Universal dos Direitos Humanos. Assim, torna-se necessário demonstrar e defender que esse direito seja assegurado e deve ser assegurado de acordo com as normas constitucionais e conforme as diretrizes do sistema regionalizado e hierarquizado estabelecido para as ações e os serviços de saúde nos exatos termos do artigo 196 da Constituição. Os investimentos e as dotações orçamentárias federais destinadas ao Ministério da Saúde, especialmente a Política Nacional de Medicamentos, vem aumentando a cada exercício, assim como os repasses aos demais entes da Federação, integrantes do SUS, previsto no artigo 200 da Constituição Federal e na Lei 8080 de 1990. Os recursos estatais para a efetivação desse direito social são finitos, de modo que a judicialização discriminada no fornecimento de medicamentos à população, geralmente em sede de cognição sumária, representa sério risco à organização e ao planejamento das políticas públicas para a área da saúde. É isso que a União vem defendendo em juízo, que há uma interferência do Poder Judiciário junto às políticas públicas na área de saúde. Muitos magistrados vêm fazendo uma análise voltada para o dramático caso concreto, optando pelo reconhecimento do direito individual à vida e distanciando-se das necessidades e dos anseios da coletividade, até mesmo em razão do apelo emocional intrínseco aos pedidos judiciais que têm por objeto o direito à saúde. No entanto, a complexidade da questão, muito bem destacada pelo presidente do Supremo, Gilmar Mendes, ao apontar as várias questões relativas ao objeto dessas audiências públicas que ocorrerão, a complexidade da questão é muito maior do que se tem discutido em juízo. Por conta disso, é imperiosa a necessidade de analisar a questão sob todas as perspectivas que se apresentam e de apontar de forma clara e precisa os detalhes relevantes para a solução do problema.
O direito à saúde não implica garantia de acesso a todo e qualquer medicamento ou tratamento médico. Aqui o Procurador-Geral já apontou a questão relativa às listas de medicamento, às indicações feitas por médicos que pertencem ao SUS ou que não pertencem ao SUS. Portanto, fica patente que o direito à saúde não implica um direito universal a todo e qualquer tratamento. É necessário que as políticas públicas que contemplem a integralidade, a universalidade, a isonomia e a racionalidade nos usos dos fármacos devem ser observadas. Não obstante, a Constituição Federal de 88 tenha reservado toda uma seção do capítulo destinada à Seguridade Social para abordar o direito à saúde, apenas o artigo 196, mais precisamente a expressão, abro aspas, a saúde é direito de todos e dever do Estado, fecho aspas, é que tem sido utilizada como fundamento nas decisões prolatadas pelos juízes, sem qualquer preocupação de enquadrá-lo em uma abordagem sistemática que permita aferir o real alcance que lhe quis atribuir à Constituição Federal. Se nós formos conjugar todos os dispositivos que a Constituição traz sobre o tema, nós poderíamos sintetizá-los na seguinte sentença. O direito à saúde será garantido pelo Estado mediante políticas sociais e econômicas que visem, além da prevenção, o acesso universal e igualitário às ações e serviços de saúde, artigo 196, as quais serão regulamentadas pelo poder público. A Constituição atribui, agora já no artigo 197, a regulamentação ao poder público e constituirão um sistema único, organizado de acordo com diretrizes da descentralização, do atendimento integral e da participação da comunidade. Artigo 198, seus incisos 1 a 3. Desse modo, o direito à saúde foi posto na Constituição Federal dentro de um arcabouço bastante delineado, em que, de um lado, está a obrigação estatal de garantir tal direito. A saúde é dever do Estado. Mas, de outro lado, os meios de que disporá para fazê-los, que são as políticas públicas, as ações e os serviços de saúde. A elaboração dessas políticas públicas pressupõe o estabelecimento de escolhas. Sendo assim, o fato de o poder público apontar os medicamentos e tratamentos que serão fornecidos à população não induz, por si só, a conclusão de que se está diante de intolerável e inconstitucional limitação ao direito à saúde. Antes, indica que se está por estabelecer garantias de acesso aos serviços de saúde disponíveis, cuja segurança e eficácia já foram verificados. A integralidade do atendimento pressupõe o amplo acompanhamento do paciente pela rede do SUS, com precisa avaliação, inclusive, da medicação que lhe será fornecida, máximo quando considerado que os medicamentos podem representar, se mal administrados ou mal indicados, sérios prejuízos à saúde dos que deles se utilizam. O desperdício de medicamento ou seu uso inadequado é, em última instância, desperdício de vidas. É fundamental, portanto, que haja uma seleção de quais fármacos serão fornecidos pelo SUS, a fim de que não haja desperdício de verbas públicas com o fornecimento de medicamentos não eficazes ou não efetivos à saúde dos usuários. Atentando-se a isso, foi estabelecido no âmbito do SUS a Política Nacional de Medicamentos, prevista na Portaria Ministério da Saúde 3916, de 30 de outubro de 98, com o propósito de garantir, 1. A necessária segurança e eficácia e qualidade dos produtos farmacológicos, 2. A promoção de uso racional e 3. Acesso da população àqueles considerados essenciais. A preocupação dos gestores do SUS com a excessiva judicialização é com o fornecimento de medicamentos e tratamentos não contemplados nas políticas de saúde. Se registre. É com o fornecimento de medicamentos e tratamentos não contemplados nas políticas de saúde. Primeiro, porque resulta em ingerência indevida do Poder Judiciário em esfera precípua dos demais poderes do Estado, o Estado Administração. Segundo, porque cria nova modalidade de beneficiários, qual seja aquela que possui uma liminar e, com isso, terá tratamento preferencial. Terceiro, porque altera a distribuição de recursos, desvia o orçamento destinado a cobrir os tratamentos básicos para as hipóteses não amparadas, sujeito a menos
sujeitos os menos favorecidos a um sistema em pior condições. Forma-se, então, um sistema de saúde paralelo ao SUS, priorizando o atendimento das pessoas que muitas vezes sequer procuraram atendimento junto ao sistema e vão diretamente ao judiciário. E ingressam com a ação em detrimento dos usuários que aguardam o atendimento junto às unidades de atendimento credenciadas pelo SUS. Também gostaríamos de destacar aqui o dano que é a intervenção com o bloqueio de valores diretamente no orçamento dos entes da federação. A decisão judicial que determina o bloqueio de verbas públicas para o cumprimento de tutela antecipada ou liminar, além de violar preceitos da Constituição, artigo 100, parágrafo 2º, 3º, artigo 167, inciso 2, também viola o direito à vida e à saúde dos usuários do SUS. Portanto, o próprio artigo 196 e o princípio da proporcionalidade, diante da existência de outros meios coercitivos menos gravosos ao interesse público. Ante o fato de os direitos fundamentais sociais exigirem prestações positivas, ações do Estado, prestações por parte do Estado, põe-se em relevo a dimensão econômica e a análise não apenas da conveniência e oportunidade da adoção da medida, mas da possibilidade, significando que a efetiva realização das prestações reclamadas não é possível sem que despenda-se algum recurso, dependendo em última análise da conjuntura, inclusive econômica e financeira. Mas, de qualquer forma, como falamos no início da nossa exposição, ano a ano, a União vem aportando mais recursos para a área de saúde, buscando atingir o máximo de acesso, de garantia de acesso aos meios de defesa da saúde pública a todo cidadão. Assim, a atuação do administrador está limitada pela cláusula de reserva do financeiramente possível. Esse é um dos fundamentos maiores da defesa da União junto às liminares que são concedidas para bloqueio de bens ou fornecimento de dados, medicamentos e de serviços de saúde. A cláusula de reserva do financeiramente possível, devendo utilizar-se de escolhas que beneficiem a maior parte da população. Há um caso que ocorreu no interior de São Paulo, eu sou de lá, tenho conhecimento, em que um juiz, num determinado caso, num único caso individual, bloqueou bens do orçamento municipal da área de saúde para uma determinada parte. Esse juiz, esse prefeito, cumpriu a determinação, porque era uma determinação imediata, e depois foi ao juiz, entregou a chave da prefeitura e disse: eu não tenho mais um centavo para gastar na área de saúde, porque todo o meu orçamento foi único exclusivamente para um único indivíduo. Então, a cláusula do financeiramente possível é extremamente relevante de ser analisada e levada em consideração. A atuação do judiciário nas ações individuais de saúde terá repercussão direta sobre a alocação de recursos públicos, atingindo, ainda que não intencionalmente, toda a população beneficiada pelo SUS. Isso porque o administrador terá de retirar recursos financeiros de uma determinada área prioritária com o intuito de aplicar em outra, em cumprimento à decisão judicial. Portanto, as decisões podem até atender às necessidades imediatas de determinados jurisdicionados, mas, a curto prazo, impedirão políticas estatais na promoção da saúde pública. Em conclusão, senhor presidente, nesta inevitável colisão de direitos, deverá prevalecer a saúde coletivamente considerada e a garantia de implementação de políticas públicas verdadeiramente indispensáveis ao cidadão. Desejamos que esses debates que ocorrerão ao longo dessa e da próxima semana possam ser extremamente esclarecedores sobre as várias questões e importantes questões da política pública na área de saúde em nosso país. Cumprimento novamente o Supremo e desejo a todos que acompanharão as audiências públicas que sejam feitos os melhores debates possíveis e que futuramente o Supremo possa, então, com esses dados todos, chegar a uma conclusão
final e em questões extremamente complexas e trágicas mesmo no que diz respeito à saúde pública e ao atendimento do cidadão. Muito obrigado, senhor presidente, pelo tempo. Muito obrigado, doutor Toffoli, pela exposição. E passamos a palavra ao senhor subdefensor Leonardo Loureia Matin, defensor público-geral da União em exercício. Excelentíssimo ministro, presidente do Supremo Tribunal Federal, Gilmar Mendes, excelentíssimo doutor Antônio Fernando Barros da Silva e Souza, procurador-geral da República, excelentíssimo ministro José Antônio Dias Toffoli, advogado-geral da União, excelentíssimo doutor Alberto Beltrame, secretário de Atenção à Saúde, representante do Ministério da Saúde, doutor Flávio Pancieri, presidente da Academia de Direito Constitucional, representante da Ordem dos Advogados do Brasil, doutor Marcos Salles, representando a Associação dos Magistrados Brasileiros, professor Ingo Sarlet, representando aqui a Academia. Inicialmente, ministro Gilmar Mendes, a Defensoria Pública da União gostaria de agradecer a oportunidade de estar aqui na abertura dessa audiência pública e apresentar os seus argumentos e a sua experiência acerca de tema tão relevante para toda a sociedade brasileira. Gostaria ainda, inicialmente, de dizer que eu não pretendo aqui falar como especialista, porque assim não me considero. Deixo essa atividade para o professor Ingo e para o meu colega, doutor André Ordagi, que falará em nome da Defensoria Pública da União nos próximos dias. Gostaria de falar aqui como defensor público, como representante de meus colegas, defensores públicos espalhados por todo o país, que recebem, infelizmente, diariamente, as demandas da população brasileira por saúde, por dignidade e pelo reconhecimento de seus direitos. Senhoras, senhores, após muitos anos de trevas da nossa ditadura militar, nós vivemos um processo de redemocratização do nosso país. Esse processo culminou com a Constituição Federal de 1988, Constituição essa chamada cidadã, que positivou e trouxe uma série de direitos e garantias na área social, na esfera política, para todos os brasileiros. Muitas dessas previsões legais, infelizmente, não tinham, à época, força para galgar o acidentado, o difícil caminho entre o dever ser e o ser, entre a norma e a realidade do dia a dia dos brasileiros. Será que essas previsões, à época, em 1988, significaram mudança na vida dos brasileiros? Significaram garantia de direitos efetivamente? Infelizmente, não. O processo é longo, demorado, e o nosso sistema democrático vive ainda um momento de aperfeiçoamento e de valorização. Hoje, todavia, senhores, me parece que nós vemos momentos diferentes de 1988. Se aquela época o que precisávamos era garantia de direitos na nossa Constituição, porque vínhamos de um período onde eles não existiam, hoje o que a sociedade brasileira espera, o que os poderes constituídos têm o dever de conferir efetividade, é levar todos esses direitos que estão positivados na Constituição das nossas normas para o dia a dia e para a vida dos brasileiros. No momento em que o Supremo Tribunal Federal se abre, através de uma audiência pública, para ouvir os diversos setores da sociedade envolvidos na questão de saúde, numa questão que cabe, cuja decisão cabe aos ministros dessa corte, no momento em que, apesar de uma crise econômica mundial, milhões de brasileiros ascendem a patamares superiores da escala econômica e social do país, podendo viver com dignidade, no momento em que a Defensoria Pública é reconhecida como uma instituição essencial ao sistema de justiça, pois vai garantir o acesso daqueles mais humildes, inclusive a Suprema Corte do país, neste momento nós vivemos a necessidade de efetivação de direitos. Esse é o estado atual da democracia do país, essa é a exigência do nosso povo e esse é o dever das instituições públicas. Senhores, nesse contexto, me parece que os argumentos que eventualmente sejam apresentados nessa audiência pública, contrários ao reconhecimento da garantia do direito à saúde a cada um dos brasileiros e a todos eles, não devem ser acolhidos. O que nós devemos discutir nessa audiência pública, partindo da premissa da existência do direito constitucional garantido a todos os brasileiros, é como fazê-lo da melhor maneira possível. Como o Poder Judiciário, como o sistema de justiça podem e devem intervir quando a administração pública não consegue, de forma plena, cumprir o seu dever constitucional.
Os temas são inúmeros, mas eu cito dois ou três pontos. A ausência do atendimento do direito constitucional pelo Estado pode se dar de várias formas. Pode se dar, como disse o ilustre Procurador-Geral da República, com a falha na prestação do serviço, ou pode se dar também simplesmente pela ausência de uma política pública necessária para uma determinada esfera de cidadãos, como poderia acontecer, felizmente não, somos um exemplo na área do HIV, da AIDS, da SIDA. Bem, neste caso, será que o juiz de primeira instância possui instrumentos e está suficientemente qualificado para promover, elaborar uma política pública em substituição ao Estado? Será que o nosso atual Código de Processo Civil permite ao magistrado dar condições para que ele formule essa política? Neste caso de omissão ampla, como deve se promover? Esse é um dos temas apenas que eu penso que são relevantes que sejam abordados nessa audiência pública. Em outro ponto, os interesses econômicos, estranhos às vezes ao interesse público, podem ser também abordados, embora eu reconheça que esses interesses, no mais das vezes, na nossa experiência de aproximadamente 8 anos da Defensoria Pública da União atuando nessa área, nunca se mostraram relevantes. Nós sempre tivemos uma tranquilidade muito grande de atuação pelo comprometimento e pelo compromisso dos colegas com o que realmente importa, que é o direito do cidadão. Mas não podemos, evidentemente, ignorar a existência de eventuais outros interesses que possam permear o tema em debate. A Defensoria Pública frisa também que está aberta, e me parece que esse pode ser um ponto importante também para debates, a conciliação. Se nós todos partirmos de uma premissa comum de que o direito à saúde é um direito garantido a todos, por que não podemos pensar em sentar e debater também os órgãos do sistema de justiça, previamente a um conflito judicial? Me parece que isso é possível. Eu sei que a AGU tem larga experiência na área da conciliação, a Defensoria Pública também desenvolve um trabalho pioneiro com o Instituto Nacional de Seguro Social, com frutos muito proveitosos. Se o Ministério da Saúde também tivesse interesse, nós estamos à disposição para sentar e conversar a respeito do tema. Senhores, é preciso frisar que a intervenção judicial, ela somente ocorre quando há um déficit na prestação do serviço. O sistema de justiça não intervém e não atua no caso da prestação do Estado está sendo feita a contento. Salvo casos excepcionais, como alguns citados já aqui, mas a excepcionalidade não pode nos indicar qual a regra a ser aplicada ao caso. Situações excepcionais devem ser tratadas com regras excepcionais, com rigidez, quando for o caso, e com investigação e com punição, se for o caso. Mas não podemos, a partir dessas situações excepcionais, buscar uma regra geral e qualificar a busca dos cidadãos por saúde como algo inadequado. Senhores, eu vou tratar muito rapidamente de alguns argumentos apresentados, contrariamente, em ações judiciais nos quais a Defensoria Pública da União atua, e como eu frisei muito rapidamente, em razão da limitação temporal. Com relação à legitimidade passiva da União, dos Estados e dos municípios, a Defensoria Pública da União apresentou uma proposta de súmula vinculante, que tramita nesse tribunal. Qual é o nosso principal objetivo? Senhores, com o ajuizamento da demanda pela Defensoria Pública da União, e, por exemplo, uma alegação de legitimidade passiva por parte da União, sendo acolhida essa alegação, nós temos um encaminhamento desse processo para o âmbito da Justiça Estadual. Aí uma demora grande, muitas vezes num caso extremamente urgente, como eu diria que 90%, se não 99% dos casos nessa seara são, implicando um sofrimento desnecessário ao cidadão que já teve, que contra sua vontade, evidentemente, buscar o auxílio da Defensoria Pública ou de algum advogado para se socorrer do Poder Judiciário para ver garantido o seu direito constitucionalmente previsto. Nós temos situações peculiares também, como o Estado de Santa Catarina, que lamentavelmente, de forma absolutamente inconstitucional, não possui Defensoria Pública Estadual, questão que hoje também está afeta no âmbito do Supremo Tribunal Federal. Esperamos que possamos ter o julgamento ainda neste ano. Senhores, nesse ponto, nós temos uma população que buscou a Defensoria Pública Federal,
não teve possibilidade de manter a sua demanda nessa seara, não tem condições de buscar a Defensoria Pública do Estado, por ela inexistir. Qual é a situação desse cidadão? Ele vai depender de um favor, ele vai depender da sorte. Portanto, a Defensoria Pública da União defende e reconhece como essencial para a própria garantia e a celeridade necessária a existência da responsabilidade solidária que já foi tantas vezes reconhecida aqui no Supremo Tribunal Federal e em diversos outros tribunais do país. Com relação à possibilidade de bloqueio de bens, a Defensoria Pública da União também apresentou uma proposta de súmula vinculante frente às reiteradas decisões do Supremo Tribunal Federal citadas na petição apresentada, no sentido de que não há afronta ao artigo 100, parágrafo 2º da Constituição Federal. Essa medida, senhores, é essencial em razão da urgência que acompanha sempre as demandas da tutela de saúde e para que se possa dar efetividade à norma constitucional. Nenhuma solução pode ser encontrada e nenhuma solução pode ser dada que leve à ineficácia da norma constitucional. Isto é essencial. E esse resultado, o resultado do entendimento que nós temos, jamais pode levar a isso. Então, sempre é preciso fazer essa análise prévia. Com relação à previsão orçamentária, mais uma vez, eu reitero o argumento anterior. Entendêssemos nós que a simples ausência de previsão orçamentária para a área da saúde impedisse a atuação do Poder Judiciário, a que nós levaríamos o dispositivo constitucional? Nada. Bastaria a um governante que não tivesse a intenção de cumprir a norma constitucional que reduzisse a previsão de orçamento para a saúde e aí estaria posto por água abaixo, a garantia de todos os brasileiros. Portanto, este simples argumento de ausência de previsão prévia no orçamento não pode impedir a intervenção do Poder Judiciário e dos órgãos do sistema de justiça. Eu li em uma entrevista que fazia referência, inclusive, a esta audiência pública, não me recordo de quem foi a expressão, mas dizia, mais ou menos, como tudo para todos pela via judicial inviabiliza o SUS. E eu gostaria de dizer que eu concordo com essa expressão. Tudo pela via judicial inviabiliza o SUS, evidentemente. Mas para que essa situação se confirmasse, nós teríamos que ter a omissão de todos os governadores do país e do presidente da República, o que certamente não acontece no âmbito federal e eu acredito que não aconteça no âmbito de nenhum dos estados. O que nós estamos discutindo aqui não é a substituição da administração pública pelo Poder Judiciário, porque isso evidentemente é prejudicial para o sistema. Isso, evidentemente, desorganiza o uso das verbas. Não há dúvida com relação a isso. O que nós estamos discutindo aqui é, em situações específicas, quando, por falta de vontade, por falta de planejamento, por qualquer outro motivo, o Estado não consegue cumprir aquilo a que se propôs e elaborar as políticas públicas necessárias, pode ou não o Judiciário intervir? Pode e deve intervir, sim. Então, não se trata aqui de desarticular o sistema de saúde através de decisões judiciais. Trata-se, sim, de corrigir defeitos que são apresentados na prestação organizada pela administração pública. O que todos nós gostaríamos e esperamos que aconteça nos próximos, talvez, 5, 10 anos, é que a administração pública possa formular de forma plena suas políticas para que não seja necessário a intervenção do sistema de justiça para fazer eventuais correções. Senhores, me parece que culpar o sistema de justiça por falhas na prestação de saúde ou até por um possível colapso é culpar, na verdade, o cidadão que demanda o judiciário fazendo esse pedido. E eu, como defensor público, e aqui eu referi que é nessa condição que eu gostaria de falar aos senhores, não tenho coragem e não teria coragem de dizer para o cidadão, o seu João, quando ele vier me perguntar por que que o pedido de antecipação de tutela dele foi negado, e eu apresentaria esse argumento. Seu João, a sua doença não estava prevista, a sua doença não está no orçamento, o seu leito não existe. Se nós tirarmos, se nós formos deferir o seu pedido, nós vamos ter que tirar alguém daquele leito, seu João. Então, infelizmente, o senhor vai ter que conviver com a sua doença da melhor maneira possível, mas o Estado não vai poder lhe auxiliar, porque se nós deferirmos o seu pedido, nós vamos bagunçar todo o sistema de organização da saúde no país. Isso não é possível, nós não podemos usar esse argumento. O cidadão não pode ouvir isso.
Se nós temos outros instrumentos, evidentemente que temos. Temos outras dificuldades? Temos. Mas essa justificativa, a meu ver, é muito cruel e não pode ser apresentada para a população do nosso país. Senhores, por fim, muito rapidamente, como último argumento, com relação à reserva do possível, me parece que quatro elementos podem identificar se esse argumento deve ser acolhido pelo Poder Judiciário ou não. Orçamento geral da União, dos Estados, orçamento destinado à área da saúde, gastos com decisões judiciais na área da saúde e o superávit primário. Juntando esses elementos, provavelmente o juiz tenha condições de decidir se há ou não a possibilidade de aplicação à reserva do possível. E meu entendimento é que não. Não é possível a aplicação desse princípio para restringir o direito à saúde da população do país. Senhores, enfim, me parece que o Estado tem como elemento essencial garantir o direito à saúde e à vida dos brasileiros. E eu pergunto, se esse não for o elemento essencial, um dos objetivos primordiais do Estado brasileiro, quais seriam? Assim, a intervenção firme e segura do sistema de justiça e do Poder Judiciário, quando necessário e quando deficiente a prestação do serviço pela administração pública, deve sim ocorrer na área da saúde e é essencial. Cabe ressaltar também o efeito pedagógico dessas decisões. O governante, depois de alguns anos, verificando que esse direito é efetivamente um direito garantido, e isso estando claro e dito pelo Supremo Tribunal Federal, ele vai saber que é necessário alocar mais recursos para a rubrica da saúde, sob pena de haver intervenção do Poder Judiciário. Me parece que esse é um ponto extremamente positivo e é uma mensagem que esse tribunal tem que passar para todos os governantes do país. As prioridades estão estabelecidas na Constituição e o direito à saúde e à vida é uma dessas prioridades, se não é a mais importante das prioridades que existem na nossa Constituição Federal. E isso todos os governantes têm que saber e isso foi decidido pelo nosso Constituinte originário e é direito de cada brasileiro. Com relação à credibilidade, senhores, o Judiciário dizer para a população do país que a norma que lhe garante a saúde não é uma norma de efetividade plena, que é uma norma programática, que é uma norma que tem limitações, cria descrédito e insegurança com relação às normas e ao próprio Estado brasileiro. Por outro lado, se o Judiciário reafirmar que esse é um direito de todos os brasileiros e que deve ser garantido, isso reafirma a população do país credibilidade nas instituições públicas, credibilidade no Estado brasileiro, credibilidade nos nossos governantes e fortalece o que é tão caro para o nosso país e que nós precisamos tanto, que é a coesão social, para que os brasileiros todos se sintam parte de verdade do Estado brasileiro e não simplesmente sujeitos de deveres. Enfim, senhores, para encerrar, o meu tempo já é esgotado. Nós já passados mais de 20 anos da nossa Constituição Federal de 88, chamada de Constituição Cidadã, parece que hoje nós todos temos o dever de fazer com que a Constituição Cidadã seja também a Constituição do dia a dia, a Constituição do povo brasileiro, a Constituição da realidade, e no nosso caso aqui, por que não dizer, a Constituição da vida. Obrigado, ministro. Agradeço ao doutor Leonardo Loureiro Maté pela sua intervenção e passo em seguida a palavra ao doutor Alberto Beltrame, secretário de Atenção à Saúde, que falará pelo Ministério da Saúde. Observo que no encerramento desta audiência nós teremos o pronunciamento do próprio Ministro da Saúde, doutor Temporão. Excelentíssimo senhor presidente do Supremo Tribunal Federal, ministro Gilmar Mendes. Sua excelência, o senhor procurador-geral da República, Antônio Fernando Souza. Sua excelência, o senhor advogado-geral da União, José Antônio Dias Toffoli. Senhor defensor público-geral da União em exercício, Leonardo Loureiro Matar. Doutor Flávio Pancieri, presidente da Academia de Direito Constitucional e representando o Conselho Federal da OAB. Dr. Marcos Salles, assessor especial da Presidência, representando a Associação dos Magistrados Brasileiros. Eminentíssimo senhor juiz de direito e professor da Pontifícia Universidade Católica do Rio Grande do Sul, Ingo Sarlé. Senhoras e senhores,
Saúdo a todos em nome do excelentíssimo senhor ministro de Estado da Saúde, José Gomes Temporão, em nome de quem compareço a esse tribunal. Preliminarmente, gostaria de destacar a importância do ato cívico que representa essa audiência pública e expressar a minha convicção de que vivemos um momento ímpar e que, nesses próximos dias, no decorrer dessas audiências públicas, estaremos com certeza escrevendo importantes páginas do Sistema Único de Saúde. Vossas Excelências, ao ouvirem os diversos atores envolvidos nas demandas vinculadas à saúde que chegam ao Poder Judiciário, além de reafirmar os princípios democráticos desta Corte e consolidarem sua credibilidade junto à sociedade, oferecem uma oportunidade sem precedentes para reflexão sobre a questão da saúde pública no Brasil. O ideário do Estado social refletiu-se na Constituição Cidadã de 88. Ao nela escrevermos que saúde é um direito de todos e um dever do Estado, coroamos as lutas de toda uma sociedade em busca da reforma sanitária, de um sistema de saúde mais justo, mais igualitário, universal e equânime. Esta é, sem dúvida, uma vitória da democracia que precisa ser garantida. Ao completarmos 20 anos da nossa Constituição, vivemos, no entanto, um momento propício para um balanço das nossas políticas públicas, notadamente aquelas vinculadas à saúde. A tarefa da administração pública é o de formular e implementar políticas sociais de maneira a garantir a eficácia do direito, especialmente na área da saúde, do artigo 196 da Constituição Federal. No entanto, administrar o conflito entre o ideário constitucional, que resume a vontade de todos nós, é importante que se diga, com a realidade de uma sociedade desigual num país continental, é um desafio que se impõe a todos nós e a toda a sociedade brasileira. Desafio de aproximar o ideal do real, enfrentando situações de toda a ordem, sejam elas de natureza orçamentária, científica, tecnológica, ética e, por que não dizer, muitas vezes, de interesses econômicos envolvidos. Por razões óbvias, vamos abster do debate jurídico hermenêutico das normas constitucionais. Vamos, isso sim, fazer uma defesa veemente do SUS, como política pública e patrimônio da sociedade brasileira. A defesa, pois, dos princípios do SUS e dele como política pública que pode garantir a eficácia do direito positivado em nossa Constituição. Nessas audiências, espero que todos tenhamos a inspiração e o despojamento necessários para enfocar a saúde como um direito público e não como de mercado, e atender às expectativas dessa Suprema Corte, sem que conflitos de interesse, mesmo que existentes, não turvem a essência maior desse esforço de ouvir e duvidar, para mais entender e sabiamente julgar. Da minha parte, declaro-me isento de conflitos que me possam contrapor o interesse maior institucional de reforçar e melhorar o acesso da população à prestação e serviços de saúde no Brasil. Conflito de qualquer tipo ou de qualquer natureza. De plano, é preciso desmistificar a ideia que existe um conflito que coloca de em lados opostos. De um lado, a sociedade brasileira em busca da ampliação de direitos de acesso a ações e serviços de saúde. E, de outro lado, o Ministério da Saúde e os demais gestores do SUS. Frios, distantes, burocráticos, insensíveis ao clamor social. Nada mais falso do que isso. Ora, somos o Ministério da Saúde, da atenção à saúde, do cuidado com as pessoas. Somos solidários com o povo brasileiro, solidários com os que sofrem. Juntamente com os demais gestores do SUS, fazemos no nosso cotidiano uma luta permanente
para melhorar as condições de saúde de nossa gente, de ampliar ações e serviços de saúde, de ampliar o acesso à atenção à saúde com justiça e equidade. No entanto, como compatibilizar um sistema de saúde ideal, como o que está inscrito na nossa Constituição, com a realidade das questões econômicas, orçamentárias e técnicas que nós vivemos no nosso cotidiano? Pode-se argumentar que os recursos da saúde ainda são insuficientes e que é preciso aumentar o aporte financeiro para o setor. Sobre isso, não há dúvidas. Daí a importância da regulamentação da Emenda 29, que tramita no Congresso Nacional. Entretanto, sempre existirá um limite e a consequente necessidade da sábia alocação dos recursos disponíveis, de forma a obter o melhor resultado ao menor custo possível. Essa premissa, o melhor resultado ao menor custo possível, acaba por contrapor, muitas vezes, o interesse público aos interesses de mercado e aos interesses de consumo. Essa premissa instala um conflito, também contrapondo o desejo individual e o direito coletivo. Saúde como um bem de consumo, a saúde como um bem público. Daí ser a alocação de recursos um tema maior e recorrente na bioética. É imperativo reconhecer que sempre será preciso empregar critérios adequados para a alocação de recursos na saúde. Por isso, a importância das políticas públicas. Diante do limite financeiro do Estado, é preciso determinar, sim, prioridades e como as ações e serviços de saúde serão realizadas em observância aos princípios constitucionais e do próprio SUS. A disponibilidade de recursos, no entanto, para o SUS, nos coloca diante de pelo menos dois questionamentos que são relevantes que nós precisamos abordar aqui. O primeiro deles é se com mais recursos para a saúde, com mais recursos disponíveis para o SUS, se nós poderíamos ampliar o acesso às ações e a serviços de saúde no país. A resposta a esse questionamento é simples, direta e objetiva. Sim, com mais recursos disponíveis para o SUS, poderíamos reduzir as desigualdades regionais. Poderíamos reduzir as iniquidades alocativas e de acesso. Poderíamos ampliar a cobertura a ações e serviços de saúde e, inclusive, incorporar novas tecnologias, insumos e medicamentos. O segundo questionamento que se coloca em torno dessa questão é que se nós tivéssemos mais recursos para a saúde, nessas circunstâncias nós incorporaríamos todas as tecnologias, todos os insumos, todos os medicamentos que têm sido objeto de demandas judiciais e que frequentemente o SUS tem se visto obrigado a prover individualmente e muitas vezes incorporar acriticamente? A resposta a esse questionamento é também simples e direta. Não, não incorporaríamos tudo. Incorporaríamos apenas aquelas tecnologias, insumos e medicamentos que não fossem experimentais, que tivessem fortes evidências científicas em torno de sua segurança, eficiência e eficácia, e que guardassem uma estreita e adequada relação custo-benefício e custo-utilidade. E isso, senhores, é o que nós temos feito no SUS, o Ministério da Saúde e os gestores estaduais e municipais. Vejam, portanto, que a questão e essa discussão não se cinge apenas à disponibilidade de recursos. A incorporação de novas tecnologias, insumos e medicamentos envolve, além de aspectos econômicos e orçamentários, aspectos morais, de adequada alocação de recursos públicos e critérios técnicos que não dispensam a evidência científica de sua validade, nem a determinação do custo-benefício e do custo-utilidade. Os sistemas de cobertura universal como o brasileiro são diligentes quanto às suas incorporações, beneficiando sempre as alternativas diagnósticas e terapêuticas reconhecidamente seguras e efetivas, cujos benefícios e custos guardem o melhor equilíbrio possível e que não prejudiquem a justiça e a igualdade do acesso a elas. Assim,
deve ser no Brasil, assim deve ser no SUS ou em qualquer outro sistema do mundo. Quando um procedimento, medicamento e insumo é incorporado ao SUS, seu uso é massificado e ganha a larga escala, tendo em vista especialmente os seus potenciais usuários, que são os mais de 180 milhões de brasileiros. Desta forma, a incorporação de tecnologias está diretamente relacionada à alocação de recursos. E é preciso ter em mente que os gastos dela decorrentes devem e precisam ser suportados por toda a sociedade. Assim, são necessários critérios claros para determinar a incorporação de novas tecnologias. E, uma vez incorporadas, é imprescindível o estabelecimento de protocolos para utilização, para orientar a sua aplicação de forma racional e com impacto positivo sobre os resultados finais de saúde. O processo de incorporação não pode se curvar a pressões corporativas, industriais e mercantis, que muitas vezes manipulam a esperança dos que sofrem e, valendo-se da boa-fé de doentes e juízes, provocam equívocos que prejudicam pessoas, desperdiçam recursos públicos e acabam por expor o país. É preciso evitar que um objeto de pesquisa ou uma hipótese sejam antecipados como conhecimento científico e tornem-se condutas utilizadas antes das verificações necessárias, e que a saúde seja percebida como um produto de consumo e não como um bem público. Além disso, é preciso esclarecer que o registro de um medicamento na Anvisa não significa sua incorporação compulsória no SUS. Significa que pode ser comercializado por atender, entre outros, os requisitos mínimos de segurança biológica e de eficácia terapêutica. Importância essa que foi muito bem salientada por Sua Excelência o Procurador-Geral da República nessa audiência. Nenhum sistema público de saúde do mundo incorpora todas as alternativas terapêuticas existentes no seu mercado. Assim, todo o processo de incorporação deve observar as normas que disciplinam a validade técnico-científica e o acesso igualitário à saúde. A inobservância desses princípios pode gerar distorções, desigualdades, comprometer a estruturação e a funcionalidade do sistema de saúde. Diante de tudo isso, destaca-se o acerto e a relevância das questões postas por essa Corte no ato convocatório dessa audiência. Quanto à obrigação do Estado de fornecer prestação de saúde por médico, não do quadro do SUS ou sem o pedido que tenha sido feito previamente à administração pública, devemos dizer que isso traz como consequência a quebra de princípios do SUS, da integralidade assistencial e do acesso com justiça. Uma eventual obrigação dessa natureza traz consigo uma grande injustiça, na verdade. Por meio de ações judiciais, seria garantido acesso mais rápido a partes do SUS para quem não utiliza o SUS. Quanto à obrigação do Estado de custear prestação de saúde não abrangida pelas políticas públicas, deve-se dizer que a política pública de saúde no Brasil é ampla e abrange a promoção de saúde, a prevenção e tratamento de doenças, bem como a reabilitação e os cuidados paliativos. E tem como norte a utilização da epidemiologia para o estabelecimento de prioridades. Senhor Presidente, só mais uns minutos para concluir. Uma eventual obrigação de custear as ações não abrangidas por essa política traz graves consequências para a gestão do SUS, para a sua estrutura, organização, planejamento, administração e financiamento. Quanto à obrigação do Estado de disponibilizar medicamentos ou tratamentos experimentais não registrados ou não aconselhados pelos protocolos clínicos, deve-se dizer que o que é experimental não pode ser considerado tratamento. Mesmo que um estudo experimental, uma determinada tecnologia ou medicamento já comercializado com outra indicação terapêutica. Uma eventual obrigação dessa natureza, antes de tudo, colocaria em risco a saúde dos próprios pacientes e, além disso, imporia ao SUS condutas diagnósticas e terapêuticas não aconselhadas por serem comprovadamente inefetivas ou por serem ainda experimentais, ou por serem alternativas de pior ou igual resultado às disponíveis, ou por serem mais onerosas ou por pouco ou nada agregarem em termos de eficiência, custo-benefício e custo-utilidade. Em todos esses casos,
quem assumiria a responsabilidade técnica, administrativa e moral pela utilização desses meios diagnósticos ou terapêuticos? Quanto à obrigação do Estado de fornecer medicamentos não licitados e não previstos nas listas do SUS, deve-se dizer que hoje existem no Brasil 42.984 diferentes apresentações medicamentosas registradas. Somente protocolos clínicos e diretrizes terapêuticas são capazes de definir adequadamente o rol de medicamentos a serem utilizados racionalmente no SUS. Sim, o SUS permite o acesso a procedimentos, medicamentos e insumos quando os mesmos são amparados em normas e instrumentos operacionais que buscam, antes de mais nada, proteger o indivíduo e garantir a integralidade assistencial sustentável para todos com o melhor resultado e o menor risco. Assiste-se, no entanto, no Brasil hoje, à escolha por medicamentos de maior custo fora de protocolos do SUS, normalmente mais caros que os disponíveis, para os quais não existe avaliação de resultados, não existe avaliação de uso, e o que gera um enorme desperdício de recursos públicos. Por fim, senhor presidente, por entendermos que a incorporação de novas tecnologias, insumos e medicamentos deve ser criteriosa e que devem ser incorporadas de forma adequada e reguladas por protocolos clínicos, por orientação do ministro Zé Gomes Temporão, o Ministério da Saúde, para encerrar, traz algumas propostas para encaminhamento dessas questões. Quanto aos protocolos clínicos e diretrizes terapêuticas, propomos atualizar os já existentes, elaborar novos protocolos, atualizando-os periodicamente, sempre com base na melhor evidência científica possível, disponível. Quanto à incorporação de novas tecnologias, insumos e medicamentos, propomos o aperfeiçoamento da Comissão de Incorporação de Tecnologias, a CITEC, do Ministério da Saúde, ampliando sua composição, agilizando suas decisões e tornando seu funcionamento mais transparente. Quanto à pesquisa, propomos aperfeiçoar a organização da pesquisa em redes de centro de referência para estabelecer nacionalmente resultados. Quanto à prescrição de medicamentos, especialmente os de alto custo, e adequado manejo dos pacientes, propomos incrementar a criação de centros de referência em conjunto com estados e municípios para assistência a esses pacientes. Quanto às ações judiciais, por fim, propomos criar os mecanismos necessários para oferecer ao judiciário, como existem em alguns estados, mecanismos que permitam assessoria técnica ao judiciário em centros de referência por profissionais ad hoc, sem conflitos de interesse e sem relação com assistência e prescrição aos pacientes. Todas essas proposições, senhor presidente, serão detalhadas ao longo dessa audiência. Para terminar, esperamos, o Ministério da Saúde espera, e certamente todos os gestores, que o Supremo Tribunal Federal, como de hábito, encontre subsídios para julgar com equilíbrio e ponderação tão delicado tema que pode colocar em risco a própria sobrevivência do Sistema Único de Saúde, seja do seu ponto de vista de funcionamento, financiamento, seja pela quebra de seus princípios. Muito obrigado. Gostaria de advertir aos assistentes que nós estamos numa sessão judicial, não é permitido palmas, nós estamos aprendendo com essa prática da audiência pública, mas nós estamos num ambiente judicial. Tentei poupá-los dessa advertência, mas por favor.